Alguém me ajuda, família do Homem-Aranha, por favor, tô precisando de ajuda, pra comer. 50 centavos de ajuda, pode ajudar, Meu Deus! Ô, senhor, você tem uma moeda pra ajudar a família do Homem-Aranha, hein, senhor? Oh, meu Deus, que garota bonita, hein? Você tem uma família muito bonita, hein, rapaz? Ah, obrigado. É que a gente tá passando por uma dificuldade financeira, a gente tá sem dinheiro, a gente precisava de uma graninha. Se o senhor puder ajudar, vai trabalhar ou vai ficar pedindo dinheiro, hein, vestido de Homem-Aranha? Eu tenho pobre, que viu? Ai, vocês querem jogar um joguinho? Vem jogar um joguinho com o vovô aqui, ó. Pega no meu dedo, seus idiotas! Eu tenho pobre! Ai, eu odeio ser humilhado! Ai, desculpa, meus amores, eu não tô conseguindo proporcionar muito bem aqui um conforto pra nossa família. A gente perdeu tudo! Ai, eu não devia ter apostado na vitória dos Vingadores contra o Thanos! Ai, droga! Ai, tá, quer saber, mano? Eu vou... Deixa eu pensar o que eu posso fazer pra... Liga pra mim. Olá, clientes. Opa, o senhor pode me ajudar aqui com o trocado, Xing Ling? Eu quê? Ah, toma, seu Homem-Aranha. Você quer uma briga aqui? Quer uma briga comigo? Vou fazer pastel de criança com a sua criança, seu pobre. Sai daqui, meu Deus do céu. Tem dois detalhes da cidade. Que droga, a gente tá completamente falido. Galera, olha só que doideira que tá acontecendo aqui hoje com a família do Homem-Aranha. Parece que eles viraram mendigos do mundo do GTA V e eles estão sendo humilhados por umas pessoas super desumildes aqui no GTA V. Mas como o mundo dá voltas, pelo que eu fiquei sabendo, eles vão ganhar na Mega Sena e vão ficar super, hiper, mega milionários. Então, bora assistir essa história até o final pra gente ver essa virada de chave e pra gente ver como que a família do Homem-Aranha vai vencer na vida. Vambora! E já vai deixando o seu joinha embaixo e comenta um emoji daquela carinha com dinheiro assim, ó. Já é? Tamo junto! Ai, ai. Quer saber? Eu vou apostar na Mega Sena. Quer dizer, apostar na Mega Sena não. Eu vou comprar um ticket pra corridas de cavalo. Legal, eu acho a melhor opção. Mas pra isso eu vou ter que encontrar aquele Pato, porque o Pato, ele que vende esse tipo de ingresso. Então eu vou lá na Patolândia pra conversar com ele. E aí, galera? Quem vai querer comprar aqui uma como que eu posso dizer? É, bilhetes de sorte de cavalos. Quer comprar, tio? Eu sou o Pick Blinder da atualidade, tá ligado? Toma chave. Compra de mim, seu otário! Pick Blinder tá baixando! Vou chamar o Arthur aqui! Vocês vão ter que comprar bilhete! Sai da minha casa de show! Sai da minha casa! Ai, irmão, sai logo! Sai logo, parceiro! Sai da minha casa de show! Não vai comprar bilhete! Sai fora de perto das minhas garotas! Ah, esse bar é só meu agora! Não quero ver se vai ter aparecer alguém aqui pra comprar bilhete de cavalo! Ah, vamos ver essa aposta corrida! Tomara que apareça algum trouxa aqui que eu vou vender um bilhete falso! Ah! Garotas, apareçam pro bico do pato! Ai, ai, beleza, finalmente estou chegando aqui na Patolândia, que é o clube do pato, mas parece que tá um pouco vazio. Ah, Pato, você tá vendendo aqueles ingressos ainda? Ah, ó, o Pato tá ali. Fala aí, Patão! Opa, meu Deus, mais um trouxa, vai comprar ou não vai comprar os ingressos? Se não for comprar, já vai levar bala, irmão! Ah, calma aí, não quero levar bala, não. Eu vim aqui pra comprar os ingressos, quer dizer, os ingressos... Quer dizer, os tickets, aí, né, de aposta. Isso, aí eu fiquei feliz. Deixa eu pegar uma pistola mais leve, porque você demonstrou interesse. Venha com o Pato aqui na porta dos fundos, chega mais. O que aconteceu com esse senhor aqui, Pato? Ah, ele teve... se engasgou com amendoim. Caraca. Vem cá, pai. Segue o pau. Tô indo aqui. Nossa, tá me levando pra um lugar meio obscuro aqui, hein? Ai, caramba, seu pato, que lugar é esse? Aí, pronto, peguei os ingressos aqui, ó. Ele custa, Homem-Aranha, esse lugar é um pouco diferente. Ele custa... Deixa eu pensar. Ele custa R$5. R$5, beleza, toma aqui. É tudo que eu consegui ganhar em um mês de trabalho. Legal. Pega o ingresso e espero que dê sorte. Eu quero apostar no cavalo número 13, beleza? Ah, eu tenho uma cavalona aqui também, se você quiser. Ela é pronta e entrega. Não, eu quero no número 13 mesmo. Obrigado, seu Pato, até a próxima. Mas é o número do Lula, você sabe, né? Ai, ai, vamos lá. Aqui. Beleza, agora que eu fiz a minha aposta, eu espero que o cavalo número 13 vença! Uau! E se o cavalo número 13 vencer, eu vou receber uma ligação de vencedor e vou ganhar R$1 bilhão. Valeu, galera! Bom, eu acho que deu certo. O Homem-Aranha foi atrás do que ele queria e finalmente ele conseguiu. Agora bora ver se os ingressos vão realmente funcionar. Uou, olha só a corrida! Que corrida incrível! Olha os cavalos! Olha só isso aqui!
Nossa senhora! Pato, o 13 vai vencer, eu acho. O 13, peraí, eu vou montar em um, peraí. Ah lá, o 13 tá lá, ele já tá chegando ali, chegado, ó. Caramba, tá chegando. Eles estão correndo ali. Vamos atrás dele, vamos atrás dele. Vai o 13, vai o 13, vai o 13. Vem, Pato, eles estão ali, Pato. A gente tem que seguir, ver quem vai vencer. Já chego, já chego. Presta o carro, moça. Nossa senhora, que corrida incrível. Eu nunca tinha visto uns cavalos assim nessa espécie. Aqui, ó. Eu vou perder, você vai perder, tá... Homem-Aranha, que vai ganhar o 14. Ele tá montado no cavalo. É, o meu venceu, ali o 13 venceu, o 13. Ó. Desgraça, esses lazarentos. Ali o 13, uhul. Eu venci, eba. Desgraça! Nossa, droga, perdi a aposta! Agora você ganhou todo o dinheiro da corrida! Uhul! O Homem-Aranha ficou rico, galera! Nossa senhora, eu tô muito feliz com isso, Pato! Meu Deus do céu, eu nunca tinha visto uma corrida de cavalos tão emocionante quanto essa, cara! Nem o BH em Play faz uma corrida igual dessa! Nem o BH em Play modela uma corrida melhor que essa, mano! Nossa senhora, isso aqui é conteúdo exclusivo do canal Brick Games e da Gaista Gang, o maior grupo de youtubers de GTA V da América Latina, galera. E agora, bora ver isso daí. Ai, ai, legal. Agora, quer saber o que eu vou fazer que eu ganhei essa corrida? Eu vou falar pra minha família que a gente ficou milionário. E eu vou comprar uma casa e um carrão. Uhul, vou mostrar tudo pra vocês agora, galera. Uhul, olha só a casa de luxo que eu comprei. É uma mansão super incrível que eu comprei do Michael, que é aquele personagem do GTA V. Muito rico, inclusive. E também tenho aqui uma Porsche. Olha meu carro, que é uma Porsche. A minha esposa agora tá toda feliz ali dançando, né, amor? Ai, ai. E depois falam que dinheiro não traz felicidade. A minha mulher nem olhava na minha cara quando eu era pobre. Ai, ai, agora aqui, ó. Olha só que coisa linda. Olha, galera, minha casa é incrível de rico. Milionário. Amor, eu quero botar unha de acrigel e aplique no meu cabelo. A gente tem dinheiro pra isso? A gente tem dinheiro pra fazer tudo, meu amor, e viver uma vida feliz para sempre. Glória. Sem passar fome nunca mais. Agora eu vou virar gorda. Eba, respeita as minorias. Tamo junto, galera. Eu espero que vocês tenham curtido essa brincadeira. Foi muita várzea, muita loucura. Mas isso aqui é a raiz, galera. Isso é a nossa emoção, entendeu? É a nossa essência. Eu espero que vocês tenham gostado dessa brincadeira. Tamo junto e até a próxima loucura aqui no canal Brick Games. Lembrando, tem 3 vídeos super incríveis todos os dias pra vocês se divertirem e darem muita risada. É nóis!